civis em perigo. Tem uma presença substancial da Pata Negra na ilha. Parece que tem uma equipe de... Isso. São preocupantes, claro. Temos que impedi-los de tirar qualquer coisa daqui. É muito raro encontrar esses caras fora do complexo deles. Então precisamos aproveitar qualquer chance que aparecer.
A ilha inteira tá infestada de patas negras. A equipe deles tá coletando amostras no noroeste. A melhor coisa é correr pro lado de lá e tentar interceptá-los. Não tem como fugir do fogo cruzado. Mas com um pouco de sorte, você alcança a equipe antes de escaparem. Escudo! Estou de olho na equipe coletando amostras. Eles não parecem estar com pressa. Que bom pra gente. Sabe-se lá o que esses caras de cu vão fazer com as amostras de quarentena de Roosevelt, né? Você recebeu um convite para a equipe de um agente.
Você recebeu um convite para a equipe de um agente. A ilha inteira está infestada de patas negras. A equipe deles está coletando amostras no noroeste. A melhor coisa é correr para o lado de lá e tentar interceptá-los. Não tem como fugir do fogo cruzado, mas com um pouco de sorte você alcança a equipe antes de escaparem. Estou de olho na equipe coletando amostras. Eles não parecem estar com pressa. Que bom pra gente. Sabe-se lá o que esses caras de cu vão fazer com as amostras de quarentena de Roosevelt, né?
Agente abatido. Preciso de munição. Achei o alvo. A gente precisa de ajuda. Agente abatido. Drones liberados. Sistema suspenso. Sistema restabilizado. Sistema avariado. Trauma grave detectado. Sistema reativado. Sistema suspenso. Sistema restrito. Sistema restaurado. Sistema avariado. Sistema reativado. Sistema suspenso. Sistema reestabilizado. Sistema avariado.
suspenso. Soldado morto! Preciso de um outro veículo. Sistema reativado. A equipe está se movimentando, estão recuando. Parece que deixaram algumas amostras para trás. Parece uma ótima oportunidade para destruir essas amostras. Fogo!
dos Pata Negra tá intocada. Restrito. Sistema restaurado. Se aproximando e não parece muito amigável.
Argente precisa de ajuda. Acho que os Pata Negra colocaram as amostras em containers para transporte. Impede eles. Custe o que custar. Pata Negra colocando as amostras em containers nas docas. Não deixe eles tirarem porcaria nenhuma dessa ilha. Mais um helicóptero chegando. Essa operação não dá pra brincadeira. Esse colete foi pro saco.
contaminação e não destruídos. Containers de contaminação e não destruídos. Equipe de risco biológico, isso que é um golpe de sorte do acaso. Equipe de risco biológico neutralizada. Missão cumprida. Não vai ser fácil, mas eu tô aqui pra te ajudar. Vai com Deus e boa sorte. Ponto de controle inimigo detectado. Thank you.
inimigos se aproximando. Acesso à sala de suprimentos liberado. Deixa isso comigo.
ponto de controle. Inimigo por perto. Reforços a caminho. Vitais críticos. Agente fora de ação. Agente abatido. Agente caído.
os animais inimigos. Pesada detectada. Acesso à sala de suprimentos liberado. Detectando patrulha inimiga pesada. A gente ficou offline. Ponto de controle inimigo identificado. Agora você se tornou o líder do grupo. Inimigos protegendo o local próximo.
aberto! Acesso à sala de suprimentos liberado. A gente está quase sem suprimentos. Tem como dar uma mão? Que bom que está do nosso lado. Obrigada, gente. Agradeço pela ajuda. Vou acabar com ele.
Alvo próximo de você, agente. Te mato. O inimigo caminha entre nós. Vingança! Não dá pra destruir essa cidade. Essa cidade será expulsada! Pedindo apoio.
Acesso à sala de suprimentos liberado.